Vamos proceder agora à escolha de autoridades e a votação será feita pelo voto secreto nominal. Discussão em turno único do parecer 45 da Comissão de Assuntos Sociais, sendo relator o senador Humberto Costa, sobre a mensagem 49, pela qual a senhora Presidente da República submete à apreciação do Senado Federal a indicação do senhor Jaime César de Moura Oliveira para exercer o cargo de diretor da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, na vaga decorrente do término do mandato do senhor Dirceu Raposo de Melo. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discuti-lo, encerro a discussão. Encerrada a discussão, passaremos à votação e peço à secretaria que abra o painel para a votação dos senhores senadores. Ao mesmo tempo que solicito aos senadores que se encontram em seus gabinetes ou noutras dependências da nossa casa que compareçam ao plenário para procedermos à votação do senhor Jaime César de Moura Oliveira para a Anvisa. Presidente, pela ordem, senhor. Quando se vota, gostaria de pedir pela ordem.